transição planetária. Dê uma chance à paz. Salve Cristo planetário. Salve a luz. Saudações, eu sou Ashtar Shiran da sexta frota. Muitos dos meus comandantes, hoje estão encarnados no planeta Shah, são os trabalhadores da luz que, tendo voluntariamente aceito as limitações físicas da terceira dimensão, para auxiliarem a transição planetária em curso. Dentre os trabalhadores da luz, há um círculo menor de almas com missões espaciais necessárias. Os perigos são reais e as tragédias talvez inevitáveis devido à aceleração temporal, e as reações de ações da humanidade com o meio ambiente que provocaram um atraso em seu calendário em 8 anos de sua contagem. Nossos 40 milhões de homens estarão assistindo e os auxiliarão. São os que formam a Legião Intergaláctica de Voluntários da Sexta Frota. Existe método e grande organização para o resgate de seres do planeta Shah, o que muito provavelmente será preciso. Mas entendam que quando falamos resgate é a recuperação consciencial dos que habitam o planeta Shah que estiver preparado para a ascensão a dimensões superiores. Observamos ameaças de enormes catástrofes, mas isto deve ocorrer pelas ações que foram geradas no planeta desordenadas dos líderes de seu planeta e também de seres humanos que só se preocupam consigo mesmo e são dominados pelo ego. A negatividade humana pode alimentar coisas como estas. Não pretendemos gerar pânico, ao contrário, queremos gerar confiança em nossa presença quando for preciso. Cada vez mais frequentes acontecem explosões solares em conjunção com o alinhamento do eixo planetário podem mudar a Terra de posição. O desvio solar foi grandemente atenuado por nossos cientistas. Distúrbios internos terrestres ocorrem devido às reminiscências e aos pensamentos vibratórios negativos dos habitantes terrestres. Por esta razão, reiteramos nosso apelo de que dirijam seus pensamentos ao divino, que mudem seu padrão mental negativo. Mister que vocês alinhem seus pensamentos e ações com os princípios divinos. Nossos representantes serão identificados como trabalhadores da luz para que nada os prejudique. Seres especiais, trabalhadores da luz que são os emissários do comando, estão sendo retirados da Terra em seu momento de sono, para receberem informações e orientações, que ficam impressas em seus inconscientes e que serão ativados no momento certo. Ocorrerão mudanças em níveis internos, bem como no campo áurico planetário. Estas emanações logo fluirão para o oitavo físico e para todos os que as perceberem. Quando houver a nova expressão, material ou metafísica, outra oitava, uma nova consciência como numa escala musical, está tomando seu lugar. Preparamos corações e mentes para o nosso contato mais intenso. Milhares de voluntários e enviados estão entre vocês neste momento, polidos pela luz divina, sendo dedicados e consagrados ao serviço do Altíssimo que são a maioria são os trabalhadores da luz. O Alto Conselho decretou que os escolhidos serão removidos consciencialmente para uma frequência mais alta, de tal modo que sejam preparados para a missão de resgate consciencial de seu planeta. Nós não sabemos quando poderemos aterrissar em seu planeta, porque muitos nos temem e a visão de nossas naves causará pânico, e muitos governantes vão querer nos atacar com suas armas nucleares e isto é que não queremos. A sexta frota veio com a mensagem do amor divino a vocês. As condições emocionais dos terrícolas são nosso termômetro. Queridos seres do planeta Shah, vocês precisam entender a relação direta que vocês têm com o Criador. Vocês têm uma centelha divina dentro que cada ser, por isto são partes do Criador e precisam entender que são células de um grande corpo cósmico. Por isto devem estar sempre em harmonia, sempre desenvolvendo ações pelo coletivo, pois é só através destas ações que conseguirão evoluir. Vocês têm que estar respeitando e trabalhando pela preservação do planeta e seu ecossistema para garantir sua sustentabilidade. Seu planeta que é um organismo vivo e precisa de cuidados especiais. Saibam que a evolução é como uma escada e que aqueles que estão no degrau de cima devem dar a mão àqueles do degrau inferior e assim caminhares em sua ascensão.
entender como foi entendido pelo Nazareno que caminhou entre vocês e disse: eu e o Pai somos um. É importante que prestem atenção, continua a lei de ação e reação, pois ela é implacável. Toda ação sugere uma reação na mesma intensidade ou em uma intensidade muito superior, pois semelhantes atraem semelhantes. Isto é uma lei quântica do universo que é um motor contínuo. Vocês são mestres do universo em busca da maestria, mas só encontrarão a maestria se agirem com discernimento em cada ação para com o semelhante, bem como ao planeta. A sexta frota é composta de 13 milhões de naves que estão alinhadas para vos conduzir na transição planetária que já está em curso em seu sistema solar. Nós estamos em uma dimensão paralela para não causar pânico e vocês podem nos acessar quando dormem e seu espírito sai do corpo físico, como um sonho. Estaremos sempre em contato com as consciências despertas que caberá habitar uma nova Terra, mais justa e condizente com a fraternidade cósmica. Paz em todos os quadrantes. Paz em todas as fronteiras. Somos todos um. Comandante em chefe, Ashtar Sheran, o viajante das estrelas, decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.